Vai ele a conduzir para lá. Não, ouvi dizer que uma mini. Uma mini. Ó Paulo, já tens que pagar duas minis. Mas olha. Não faz mal. Não, não faz. Olha a mim. Não faz mal, minha. Calma, calma, diz ele. Mas é no fim do jogo. Já no jogo passado falhou aquele pontapé de bicicleta, ou que foi? É pá, eu merecia. Olha, pequenininho! Olha! Agora já manda as bolas, já viram ali? Mas com a mão agora, o pontapé não deu o resultado. É assim mesmo, estrela, vamos para cima dele! Ai, David! The first one, not the second one.